Bebê Fefe, sua mãe foi na cidade. Grava um áudio aqui pra ela trazer uns brinquedinhos pra você? Eu tô susa. É porque é com cupinha água, cupis, com cupis, como e tesouro. Pra ajeitar a piscina, né? É. Aí relaxar e brincar com os amigos, né? E você, Sama Paulo? Olha.